Hi, how can I help you today? As a McDonald's employee, you say those words quite often. But how about when you need help, like consulting a doctor? Hi, how can I help you today? When you work for a McDonald's restaurant, we take care of you like family. With free virtual doctor's visits, including getting prescriptions and refills for you and everyone in your family. Apply today at careers.mcdonalds.com and find out more. The benefits described herein are only available at participating restaurants. Bom dia, amigos. Começando agora o esquenta da Sprint Race, essa inovação introduzida ano passado, retocada para esse ano, que promete muita, muita ação na pista de Imola nessa tarde de sábado. Largando na pole position, Max Verstappen, ao lado dele, Charles Leclerc. Mas eles não são as principais, ou pelo menos as únicas, as principais sim, mas não são as únicas atrações dessa corrida que promete muita, muita, muita emoção. Temos numa quarta colocação Kevin Magnussen. Magnussen já disse que está com muita vontade de atacar, mas sabe que não tem carro para ganhar, para acompanhá-los lá. E, além do mais, está visando uma boa posição no grid para amanhã. Sim, porque essa corrida, ela segue, o grid dela segue o Qualify da sexta-feira, que começou com pneu seco, terminou com pneu intermediário, com pista molhada. E faz o resultado dessa corrida de hoje é que forma o grid de amanhã. Então, isso houve uma certa confusão no início do ano, se pensando que o grid determinaria, porque foi dada, vamos recomeçar, o ano passado a pole position era dada por vencedor do Sprint Qualify. Houve gritaria, porque era uma contra, era uma quebra de tradição, então a pole voltou esse ano a ser o autor legítimo, né, da pole position, que nos dias de sprint race é aquele qualify da sexta-feira, o qualify tradicional. A de hoje determina o resultado da corrida de hoje, continua determinando o grid da corrida de domingo, mas não tem mais pole position, nem em termos estatísticos, nem históricos, nem premiação, nada. Então é isso, mas de qualquer maneira é muito valioso. E é uma corrida que começa com um grid interessante, um grid que é pela primeira vez desde 2015 no Japão, se eu não estou enganado, não tem a Mercedes entre os 10 primeiros. Deixa eu botar aqui no ar para vocês essa imagem. Isso tem algumas explicações. A Mercedes ficou ali realmente como uma das equipes mais fracas, mas isso não é a verdade em termos de ritmo real, né? A verdade é que ela tem problemas, isso está acontecendo desde o começo do ano, ela mostra dificuldades de aquecimento dos seus pneus, e aí quando veio a bandeira vermelha causada pela batida do Carlos Sainz no Q2, eles não tiveram mais tempo de fazer duas voltas de aquecimento para tentar uma volta mais eficiente, uma volta mais rápida com os pneus macios que estavam sendo usados até aquele momento do Q2. Então, aí a situação absolutamente se complicou. Quer dizer, não tiveram tempo, não tiveram nem chance, porque começou a chover e acabou a brincadeira, né? Então, a batida do Sainz veio quando eles tinham feito uma volta de aquecimento, estavam iniciando a segunda, que poderia ser, que seria uma volta de aquecimento, que poderia ser forçadamente uma volta mais rápida, mas não foi o caso. Então, fomos para o Q3 com pneus macios, com pneus intermediários. Aí deu Verstappen em primeiro, Leclerc em segundo, com a diferença grande entre eles, de 8 décimos, mas que também não corresponde muito à realidade do potencial de cada carro. O que aconteceu foi que o Leclerc, ele mesmo admitiu que ele cometeu um erro quando ele escolheu um jogo de pneus na segunda saída, um jogo de pneus intermediários novos, que demoraram mais tempo para aquecer do que os usados. Então, ele deu uma forçada, deu uma freada na água mineral, saiu da pista, ali complicou a volta, ele ficou aí 8 décimos do Verstappen. Mas a diferença entre eles está na casa de centésimos de segundo. Os carros da Red Bull se mostraram nessa
nesse sábado, né, e nessa prova de classificação, mais rápidos no primeiro setor, os carros da Ferrari mais rápidos no segundo e no terceiro, mas sempre velocidade, por diferenças muito, muito pequenas, e em termos de velocidade final, todos os pontos de velocidade máxima, a Red Bull estava mais rápida do que as Ferraris. Então, temos aí esse grid, Max Verstappen em primeiro, Charles Leclerc em segundo, Lando Norris em terceiro. É um resultado aí que se explica mais pela... Ele não vinha assim tão bem, né? Não se esperava tanto assim do Lando Norris, e não se espera que ele sustente essa posição depois das 21 voltas desse sprint race. Kevin Magnussen, que está cheio de vontade, mas não está cheio de carro, digamos, de potencial. Fernando Alonso estreando um novo assoalho. É um assoalho mais leve, tem também ligeiras modificações para melhorar um pouco mais a eficiência do difusor, canalizar melhor o ar para o difusor, mas ainda é uma coisa meio desconhecida, né? Ele usou mais esse treino da manhã, que foi o treino que eles puderam ter um pouco mais de informação sobre os pneus slick. Tive condição realmente de pista para amealhar dados úteis, interessantes, né, para fazer o carro melhorar um pouco. Só que não puderam melhorar, porque o mesmo sendo sprint race ou não sendo, fim de semana de sprint race ou não sendo, acabou o qualify, os carros entram em regime de parque fechado. Então, o treino dessa manhã só serviu para avaliação de pneus. Claro, um pouco mais de pressão aqui, um pouco mais de pressão ali, mas foi principalmente a durabilidade dos pneus. Em sexto, Daniel Ricciardo. Em sétimo, Sérgio Pérez, que teve muito bem, foi segundo hoje de manhã. Em terceiro, Valtteri Bottas. Desculpe, em oitavo, Valtteri Bottas, que acabou também batendo. E hoje ele não andou no treino da manhã, daqui a pouco eu explico por quê. Sebastian Vettel em nono, um resultado que arrancou sorrisos da Aston Martin, onde só sabia aquilo estava um verdadeiro vale de lágrimas na equipe, agora ela já está mais um pouco mais animada. O Carlos Sainz na décima colocação, também ele não andou no Q3, porque ele bateu no Q2 e o carro não foi mais recuperado. O Bottas ainda andou, mas bateu também no Q3. O George Russell, 11º, George Russell que liderou o treino de hoje de manhã. Quer dizer, parece ter um carro relativamente melhor do que esse décimo lugar sugere, depois que acumula voltas e começa a ter uma temperatura mais aceitável de pneus. Mick Schumacher em 12º, está complicada a vida dele quando se compara o jovem alemão ao Kevin Magnussen, ele 12º, Magnussen em 4º. O Lewis Hamilton em 13º, ele usou uma asa traseira com menos incidência, menos angulação do que o George Russell, e na hora que precisou aquecer pneus, temperatura da pista sempre na faixa, temperatura ambiente sempre na faixa de 13 graus, temperatura da pista baixíssima, abaixo de 30 graus, então os pneus não aqueceram de jeito nenhum, foi pior ainda do que o caso do Russell, então ele ficou a quase 0,4 tempo do seu companheiro. O Guan Yu Zhou em 14º, o Lance Stroll em 15º, também sofrendo seus incidentes, e foram eliminados na primeira sessão Yuki Tsunoda e o Pierre Gasly, para decepção do público, né, já que eles são de Faenza, ali na região de Imola, da Emília-România, a AlphaTauri é lá, né? Depois o Nicolas Latifi, do Williams, à frente do Esteban Ocon e o Alexander Albon, que não participou, porque ele teve problema, um incêndio nos freios, porque na hora que ele passou de pneus, estava com os pneus de chuva no primeiro treino, que exige muito freio. Muita gente prefere usar o freio traseiro, mais freio traseiro no molhado, para evitar bloqueio nas rodas dianteiras. Só que quando puseram os pneus macios, estava também com dificuldade de aquecimento ali, os engenheiros mantiveram esse acerto, né? Mantiveram essa carga maior de aquecimento, de carga nos pneus, nos freios traseiros. O freio superaqueceu e acabou causando um incêndio mesmo ali na,
nas sapatas de freio, acabou com o fim de semana dele. O caso do Bottas foi que ele não andou hoje, mas agora eu vou botar para vocês o treino, o treino de hoje, na tela, o treino de hoje. O Bottas não andou porque ele bateu no Q3 e teve uma dificuldade engraçada, quer dizer, engraçada, não muito engraçada se olhando pela ótica dele, mas digamos que inesperada. O chassi precisou ser usado, o chassi reserva, remontado, e os pontos de ataque da suspensão não estavam colocados ainda no chassi. Então, o resultado é que o carro dele ficou o tempo todo no cavalete, ele não andou. O Daniel Ricciardo teve um problema não identificado ou não divulgado, e o Lando Norris andou muito pouco, porque teve problema nos freios, o Norris vai largar em terceiro. Mas olha o resultado desse treino, como foi diferente do grid que vocês acabaram de ver. O mais rápido de todos, George Russell. Segundo, o Sérgio Pérez. Em terceiro, o Charles Leclerc. Em quarto, Lewis Hamilton. Em quinto, Fernando Alonso. Mantém a posição que estava. Mas reparem bem, o Russell e o Hamilton em primeiro e quarto, quer dizer, eles devem fazer uma corrida interessante largando de onde vão largar, 11º e 14º. Né? A mesma coisa o Pérez, que vai largar lá em 8º. O Sainz em 6º, o Sainz vai ter uma corrida difícil pela frente, ele vai largar em 10º, vai precisar de paciência, mas ele tem, se não o melhor, um dos dois melhores carros, um dos quatro melhores carros, considerando dois Ferrari e dois Red Bull, um dos quatro melhores carros do grid. Então, ele tem aí uma chance de recuperar uma posição melhor. Né? Quem sabe ele consegue pegar um quinto, quarto, até um terceiro lugar. Não são muitas as chances, mas que ele vai melhorar bastante, ele vai nessa prova de sprint race, que define o grid de amanhã. Então, melhora as chances dele de largar numa posição boa no domingo, em vez do 10º lugar que ele vai largar agora. O Verstappen foi 7º, mas ele dedicou muito mais tempo aos pneus médios do que o Pérez, que fez 18 voltas com os pneus macios. Depois, o Tsunoda e o Gasly, que ficaram muito tempo com pneus duros, mostrando que eles não estão ligando muito para essa prova de sprint race, não. Eles estão em 16º e 17º no grid, então eles estão mais. Sabe que por mais que eles progridam muito, muito, muito dificilmente, eles vão conseguir largar entre os 10 ou 12, então eles estão pensando mais já na corrida de domingo. O Guanyu Zhou conseguiu fazer 21 voltas, que é o percurso total dessa sprint race, com os pneus macios. Então, atenção aí no estreante chinês. O Albon fez aí um 11º tempo, né, procurando aí o que ele não teve, né, procurando andar na pista, o que ele não andou nesse fim de semana, praticamente, em condição de pista seca. Né? Ele teve aquele incêndio da roda. O Magnussen também mais conservador aí, dando 30 voltas, muita gente de olho na corrida do domingo, né? Tanto o Magnussen quanto o Schumacher andando muito, o Stroll em 14º, o Vettel em 15º, Ocon em 16º, realmente não está andando bem o carro da Renault, não está pelo menos sendo rápido o segundo carro da Alpine nesse fim de semana, Latifi em 17º, o Lando Norris com as 6 voltas que deu, 18º, mas não é o tempo real dele, com problema de freio. Se conseguir corrigir, tudo bem. Se não conseguir, vai ser um problema feio para ele, para todo o fim de semana. Então, é essa a situação desse treino. Foi isso que a gente teve. Mas tem detalhes aqui para a gente ver como foi esse treino. Tá? Deixa eu lembrar aqui a vocês que de deixar o like aí para ajudar o canal, né? Então, como aqui o Juscelino Almeida, que já aconselha a todos. Obrigado, Juscelino. Tem gente aqui me perguntando, é o Edson Boa me perguntando que horas vai ser a corrida no domingo?
Deixa eu ver aqui para vocês. Eu quero botar uma agenda no ar. A corrida do domingo vai ser às 10 da manhã, tá? E o esquenta da gente aqui começa às 9 da manhã. Essa foi a pergunta do Edson Boa, já está respondida, né? A corrida amanhã, tá? A corrida de hoje é às 11h30, Edson. Então, é isso aí. Agora, eu queria mostrar para vocês alguns detalhes de setores, de algumas coisas relativas a estes. Está aqui, deixa eu ver. Ao Qualify. Qualify nos setores, os tempos de cada um, a velocidade de cada um. Tá? Está aí no ar. Vamos lá. Setores. Primeiro setor, Sérgio Pérez, até com certa sobra, né? Isso no Qualify. 25 segundos, 121. O Sainz em segundo, 25,325. O Verstappen em terceiro, 25,472. Repara que o Verstappen está tomando mais de 3 décimos, está tomando 321 milésimos do companheiro Sérgio Pérez. Ele reclama muito do acerto, da dificuldade de acerto do carro da Red Bull, que as janelas são mínimas, o carro é muito crítico, qualquer mexidinha de milímetros. A resposta no comportamento do carro é muito intensa. Então, é muito difícil encontrar o ponto ideal. O Sérgio Pérez está conseguindo se achar melhor nessa situação, a gente comparando que, normalmente, a diferença entre o Pérez e o Verstappen é grande, não tem sido tanto nas últimas corridas. Mas o Leclerc, o quarto no primeiro setor, Guanyu Zhou em quinto, Lando Norris em sexto, Fernando Alonso em sétimo, Daniel Ricciardo em oitavo, Lance Stroll em nono, Sebastian Vettel em décimo, Mick Schumacher em 11º. Aí vai procurar, cadê o Magnussen, né, que foi quarto colocado? Está aqui, olha, em 14º. Então, vocês veem que é um circuito. Esse primeiro setor, eu vou botar na tela para vocês o primeiro setor, quando eu terminar aqui essa análise, é mais de retas, né? É um setor de mais velocidade, né? Que é onde aqui triunfou o Sérgio Pérez. Aí vocês veem o Hamilton 12º, o Russell 13º, o Magnussen 14º, Bottas 15º, Tsunoda e Gasly já estavam com dificuldades aí, 16º, 17º, a mesma coisa do Ocon, o Latifi em 19º e o Albon em 20º. No segundo setor, aí vem Verstappen para primeiro, Carlos Sainz se mantém em segundo, o Leclerc, terceiro. Leclerc passou de quarto para terceiro no segundo setor, mas no terceiro ele passa para primeiro. Agora, o Verstappen vai terceiro no primeiro no segundo e terceiro no terceiro. Agora, reparem, Carlos Sainz, segundo no primeiro setor, segundo no segundo setor, segundo no terceiro setor. Então, vocês veem que oportunidade que ele desperdiçou com aquela batida no Q2. Realmente foi muito negativo para ele. Ele tinha potencial para estar na primeira ou na segunda fila. Pérez cai no segundo setor, que já é mais sinuoso, de primeiro para quarto. Lando Norris, de sexto, vai para quarto. O Kevin Magnussen vai de 14º para sexto, o que leva a crer que ele tem mais pressão aerodinâmica, né? Que é ali onde se manifesta a vantagem de você ter uma asa mais inclinada na parte mais sinuosa. O Alonso continua em sétimo. O Stroll, que não fica aí de nono, vai para oitavo. Daniel Ricciardo, de oitavo, cai para nono. Gasly, de 17º, sobe para décimo. Quer dizer, eles estavam com muita asa, ou realmente tem coisa muito errada aí no caso da AlphaTauri. E o Bottas melhora um pouco, né? De 15º vai para 11º. O Vettel cai de 10º para 12º. O Tsunoda sobe. O Mick Schumacher
fica mais, cai de 11º para 14º, o que mostra que ele teria, leva a crer, né, que ele teria menos asa. O Hamilton, de 12º, cai para 15º. Guan Yu Zhou, onde é que ele estava no primeiro? Estava em 5º, caiu para 16º. Tudo isso aí dá mais ou menos uma pista de inclinação de asa que cada carro teria. Claro que não é algo que você possa bater o martelo, mas dá essa impressão, né? Abre essa possibilidade de análise. E aí, no terceiro setor, que também ainda é um setor em que a pressão aerodinâmica apita e apita alto, né? Você vê o Guan Yu Zhou voltar para o 5º lugar, o que o coloca numa situação positiva, né? Sérgio Pérez, é o pior trecho do Sérgio Pérez, o Bottas sobe, o Alonso cai um pouco, o Ricciardo continua onde estava no 2º, o Magnussen cai, né? O Vettel sobe, então vocês veem aí mais ou menos como foram os resultados nesses setores. Agora vamos ver as velocidades que os carros obtiveram, velocidade máxima desses carros, né, no Qualify. Cadê? Aqui. Pronto, está aí na tela para vocês as velocidades mais altas. No primeiro setor, o Sérgio Pérez, o que corrobora aquela hipótese dele estar com bem menos asa, ou menos asa, do que o Max Verstappen, né? O que acabou não sendo muito positivo no final do Qualify. Mas ele está aí, ó, ele aparece em primeiro no Speed Trap, que é o ponto de mais alta velocidade, ali naquela... Não chega a ser o ponto de mais alta velocidade... É o ponto de mais alta velocidade na freada das duas últimas curvas, na 17, tem aquelas duas curvas para a esquerda, formando um U, que vai desembocar na reta principal. Então, ele ali conseguiu 296,7, o Vettel, 296,2, o Sainz, vocês reparem bem como o Sainz está sempre entre os mais rápidos. Que pena que ele teve aquele acidente, né? Depois o Verstappen, o Latifi, pelo visto, usando pouca asa, né? O Stroll, o Leclerc, reparem, os dois Aston Martin, em 2º e em 6º, em termos de velocidade. O Leclerc, 293, é mais lento, como já se tinha falado, pouco mais lento, mas mais lento do que os dois carros da Red Bull. No caso do chega a ser 3,7 km mais lento do que o Pérez e 2,4 mais lento do que o Verstappen. Depois o Guan Yu Zhou, o Hamilton e o George Russell, que tem que usar o carro mais alto, ainda por causa daquela história do porpoising, né? E isso tira a velocidade, expõe mais a asa traseira, aumenta o arrasto do carro. Então, é aquela teoria de que o motor é fraco, se esvazia a cada análise um pouco mais aprofundada. Depois, Fernando Alonso, Daniel Ricciardo, Yuki Tsunoda, Lando Norris, Michael Schumacher, Pierre Gasly, Kevin Magnussen, Valtteri Bottas, Ocon e Albon. Então, vocês veem que a situação realmente já era mais ou menos indicativo, né, do que estaria para acontecer. Na linha de chegada, Verstappen mais rápido do que o Sainz, do que o Pérez, do que o Stroll e do que o Leclerc. Nos focando nesses dois, ele é 2 km mais rápido na linha de chegada. No fim do primeiro setor, Norris em primeiro, Alonso em segundo, Leclerc aí já começa a se impor por 0,2 km, mas começa a se impor ao Schumacher, mas perde de novo na intermediária 2, que é ali o começo daquele trecho final. Ali o Verstappen faz 261, o Leclerc fica a 0,7. Mas a vantagem que a grande arma, a grande força da Ferrari é a aceleração que ela tem. Ela tem uma aceleração muito mais forte, ela traciona melhor, ela ganha um início de crescimento de velocidade dela, é maior, é melhor do que o crescimento de velocidade da Ferrari.
Então, é tal história. Se você tem uma reta que você percorre ela, vamos dizer, uma reta de 1.000 metros, você chega no milésimo metro mais rápido do teu adversário, é bom. Mas se o teu adversário chega lá um pouco mais lento que você, mas foi mais rápido no começo, pode ser que ele gaste menos tempo nessa reta. Então, a vantagem ali é estar na aceleração, não na velocidade final, claro, desde que a aceleração seja significantemente mais rápida. Né? Então, basicamente é isso. Gente, vamos dar uma olhada aqui nas perguntas. Estamos aqui com 198 participantes. Vou dar uma olhada aqui como é que nós estamos de likes, para lembrar vocês, né, que é bastante importante. Né? Os likes são muito, muito importantes para o canal, né? Para o canal ser mais bem tratado. No momento, nós estamos com 123 likes. Então, tem algumas pessoas aí, provavelmente, que esqueceram de deixar o like. Então, eu queria lembrar vocês que é importante. É uma forma de vocês atribuírem o nosso trabalho. Né? E, com isso, a gente tem um melhor tratamento por parte do YouTube, que são algoritmos. Né? O YouTube ele não assiste vídeos, ele não tem preferências de vídeos, ele se guia por números. Né? Então, aqui, vamos aqui, avisando que eu estou começando com perguntas que foram feitas já bem mais cedo, né? E antes mesmo da gente entrar no ar, o Edson Boa comentava aqui, aguardando ansioso para a corrida sprint, será que a Mercedes melhorou mesmo de ontem para hoje? No treino da manhã, o Russell foi mais rápido e o Hamilton quinto. Será que vai? Fala comigo aí. Falo contigo sim, Edson. Mas a primeira coisa que eu vou te falar, eu te pedir um favor, é para não escrever em letras só maiúsculas aqui, porque prejudica a leitura do chat, tá bom? Agradeço se você me der essa força, se me fizesse favor. Não é que a Mercedes melhorou, melhoraram as condições. Nenhum carro pode ter melhorado. Nenhum carro pode ser melhorado depois da prova de classificação, do Qualify. Todos eles entram em regime de parque fechado. Né? Qualquer intervenção tem que ser de substituição de peças por quebra ou por ameaça de quebra, tem que ser substituído por uma peça exatamente igual, e tudo isso acompanhado com lupa, com lente de aumento pelos comissários da FIA. Então, não tem chance do carro melhorar. Agora, o carro e a pista convergirem para o mesmo ponto é o que acontece. Né? E no caso aí desse treino, não é como um treino de classificação, que você tem que entrar na pista e fazer teu tempo. Você tem, desde o começo do ano, a Mercedes tem mostrado dificuldade de aquecimento de pneus. Então, quando todo mundo entra, faz uma volta de aquecimento e vira um tempo bom, a Mercedes precisa de 2 a 3 voltas de aquecimento para fazer um tempo bom. Então, o que aconteceu foi isso. Né? Olha, agradecer aqui a presença do querido amigo Jean Balder, piloto histórico no Brasil, companheiro das primeiras corridas do Emerson Fittipaldi, historiador do automobilismo brasileiro. Muito bom ver você aqui, Jean. Obrigado aí pela presença e pelo prestígio. Né? O Marcos Silva perguntando se é meio-dia. Né? Olha, fica atento, Marcos. É 11h30 a largada do Sprint Race. Aqui vários amigos cumprimentando, bom dia a todos vocês. O Luque Loreno perguntando se acha que teremos muitas ultrapassagens nesse fim de semana. Não estou achando isso não, muitas não, teremos algumas, teremos até boas ultrapassagens, mas essa pista não tem muita oportunidade de ultrapassagem, só tem um DRS, e aí normalmente o que está gerando, o que tem gerado o maior número de ultrapassagem é a diferença de desgaste de pneus. Claro, você vai ter o Carlos Sainz fazendo ultrapassagens, porque ele tem um carro muito superior aos que estão cercando ele nesse grid, você deve ter ultrapassagens por parte do George Russell, por parte
do Lewis Hamilton, estão largando atrasados em relação ao potencial do carro deles. Então, é isso que deve acontecer. Mas lá na frente, eu acho que não vai ter muito, não. Mas, quem sabe? Eu acho que o vencedor vai ser quem tomar a ponta logo na primeira, logo na largada, entre Leclerc e Verstappen. Ou Verstappen e Leclerc, já que Verstappen está na pole. Não acredito, que o Norris e o Magnussen, que estão na segunda fila, tomem essa primeira posição. Não estou descartando, estou dizendo que é difícil, né? Hurry into Mattress Firm's best Memorial Day sale ever. Get a king bed for the price of a queen or a queen for a twin and save up to $500 on Sealy. Plus, get a free adjustable base with qualifying Sealy purchases up to a $499 value. Or shop Tempur-Pedic, the most highly recommended bed in America, and save up to $500 on adjustable mattress sets in stock for immediate delivery. And get a $300 instant gift. Talk to a sleep expert today. Only at Mattress Firm. Restrictions apply. See store or mattressfirm.com for details. The NBA playoff action is nonstop at DraftKings Sportsbook, an official sports betting partner of the NBA. This week, new customers can bet just $5 on any team to win and get $150 in free bets if they do. Looking to turn a small bet into a big payday? Try DraftKings same-game parlays. Create your own parlay by combining multiple bets like which team will win, total threes made, total rebounds, and more. And right now, all customers can place a same-game parlay with three or more legs and get a free bet back up to $25 if one leg doesn't hit. Download the DraftKings Sportsbook app now and use code IHEART. Bet $5 on any NBA team to win their game and get $150 in free bets if they do. That's code IHEART. Only at DraftKings Sportsbook. Must be 21 or older. Virginia only. New customers only. Minimum $5 deposit. Restrictions apply. See DraftKings.com/sportsbook for details. If you or somebody you know has a gambling problem, call the Virginia Problem Gambling Helpline at 888-532-3500. O Johnny Morestone perguntando se a renovação do Carlos Sainz não é um sinal da falta de confiança no que o Mick está mostrando. Não, não. O Mick está. Ele não é um aprendiz rápido. Toda a carreira dele mostra que ele levou, nas categorias de base, que ele levou 6 meses para se tornar um piloto competitivo e acabou o ano como campeão tanto na Fórmula 3 quanto na Fórmula 2. Mas o aprendizado dele é lento. O ano passado, você esquece, porque ele não tinha parâmetro. Eram dois novatos, ele e o Nikita Mazepin. Então, eles iam por tentativa e erro, não tinha alguém com quem aprender. Agora ele tem, que é o Magnussen. Mas a Ferrari tem plena confiança, tem plena consciência disso. Então, e além de mais, a Ferrari não é de contratar piloto novato, não. Piloto novato, quando vai para lá, vai ser piloto de teste, de desenvolvimento. Mas não é ainda a hora de julgá-lo. O Lucas Rebouças está dizendo que acredita que o resultado da Mercedes é artificial, as outras equipes devem estar se poupando para a Sprint Race. Se poupando, eu não diria, Lucas, mas pode ser sim que a Mercedes tenha usado um pouco menos de combustível, pode ser que tenha aproveitado esse treino para levantar um pouco o moral da equipe, mas pode ser também que tenha se acertado melhor com a pista, né? Agora, notem bem, o resultado de ontem do Qualify é que não foi muito real. No Qualify, o lugar da Mercedes é quinto e sexto. Sétimo, se alguma coisa der errado. Foi 11º e 14º. Mas isso por quê? Porque não teve tempo de fazer volta sucessiva para aquecer seu pneu. Então, as coisas... Eu diria para você que o mais artificial foi o resultado do Qualify do que do treino de hoje. Se bem que o treino de hoje também não é uma coisa que, sabe, que dê para... Cara, assim, sem uma certa surpresa. Mas eu acho que a surpresa maior foi ontem. O Alexandre Fornassaro chegou dizendo que chegou dando o like dele. Espero que todos vocês sigam esse ótimo exemplo.
O Mikael Nicolas dizendo que o Pérez foi rápido em ritmo de corrida, foi. Agora, nota bem, ele se dedicou ao pneu macio e o Pérez ao médio, né? Então, ele foi rápido? Foi, mas ele está com mais chance do que o Verstappen? Eu não diria isso. O Juscelino Almeida convocando todos para deixarem o like. Obrigado, Juscelino. O Mário Sousa Lima dizendo aqui, falaram que o Alonso recebeu atualizações que o Ocon só pega na próxima etapa. É verdade. Mas mesmo assim, o Ocon ficou muito, muito abaixo hoje. Essa atualização é basicamente um assoalho novo, né? Mais leve. Mas o Alonso hoje entrou na pista às cegas com esse. É uma modificação também no assoalho. E Binuim, aquela lâmpada traseira ali, aquela central, não é das asas, que acende quando os pilotos freiam, que é uma luz testemunha do sistema de recuperação de energia. Então, ele não sabe direito o que esperar e não pode mexer em mais nada, né? Mas, de qualquer maneira, tem uma explicação, porque tem um só. Porque, hoje em dia, você luta com um orçamento, né? Um problema no orçamento. O orçamento está em 140 milhões de dólares, então você não pode mais trabalhar na faixa, na coisa do tentativa e erro. Faz um, bota, funcionou, ótimo, não funcionou, joga fora e faz outro. Você tem que ter mais certeza do que você está pondo no carro, de que vai funcionar, não haver desperdício, não haver erros, né? E ainda há uma certa dúvida, primeiro, duas coisas, tempo de produção, segundo, uma certa dúvida se esse assoalho e essa binwing e essa lâmpada traseira, quer dizer, ela tem uma carenagemzinha, um apoio dela, funciona como um acessório também aerodinâmico. Precisa ver se isso dá certo. Dando tudo certo, o Ocon vai ter na próxima corrida. Mas isso é muito normal, Mário. Sabe? Isso não é nenhuma novidade, não. Acontece muito. Quando só tem um, vai para o piloto principal. No caso da Red Bull, quando tem dois, vai para o Verstappen. Porque se ele bater, tem o outro para ele. Só vai o terceiro para o Sérgio Pérez. É assim. Então, gente, basicamente é isso. Queria agradecer aqui um superchat do Bruno Carlotto. Pergunta se, na minha opinião, o Max vai para o tudo ou nada nesse fim de semana ou vai ser cauteloso para evitar mais um DNF, evitar uma quebra, uma desistência. E o Leclerc vai para cima? Olha, em princípio é isso, mas eu não acho que seja um tudo ou nada, Bruno. Eu acho que o Verstappen vai ser mais agressivo e o Leclerc tende a ser um pouco mais conservador. Mas isso vai depender muito do que cada um conseguir na largada. Estou falando mais no domingo, né? Então é isso. O Diogo Sacati disse que não conseguiu assistir a Fórmula 3 e o canal da Fórmula 1 não soltou os highlights ainda. Mas vi no site da F3 que o Caio não terminou. Você sabe o que pode ter acontecido? Sei, o Caio liderou desde a primeira volta, teve uma largada espetacular, sensacional, tomou a posição do Franco Colapinto, uma belíssima ultrapassagem por fora, estava liderando, quando chegou a fase final, teve um safety car, uma relargada na última volta, na penúltima volta, o Colapinto aproveitou no início da última volta, a abertura de asa para ultrapassar o Caio, veio junto o Isaac Hadjar, que é um piloto novato extremamente rápido, extremamente agressivo. Ele tentou colocar o carro por fora do Caio, quando os dois estavam mais ou menos assim, o Caio um pouco à frente, os dois se tocaram. Eu coloco aí como um acidente de corrida, só que nenhum dos dois marcou ponto, que é uma pena, porque o Caio
ia pegar pelo menos o terceiro lugar nessa corrida, uma corrida que liderou bastante com autoridade. Mas o Radjar era o carro mais rápido na pista. Vamos ver amanhã, largando em nono, ele tem condições, ele aparenta ter condições de ir mais para frente, né? O Mário Souza Lima diz que o Alonso e o Magnussen que tendem a ir para o Tudo ou Nada. Eu não acho que nenhum dos dois vai para o Tudo ou Nada. Eu acho que ninguém vai para o Tudo ou Nada, nessa, se você está falando do Sprint Race, Mário. Eles precisam somar pontos, né? Então, eu acho que é muito mais por aí, né? Opa! O Ronil do Amaral Souza Júnior, dizendo: grande Lito, te acompanho desde o tempo do programa Linha de Chegada. Ah, legal, obrigado, Ronaldo, que bom. É, o Rodrigo Rodrigues dizendo que o Sanji, dizendo com razão, né, que o Sanji vai ter 400 quilômetros para se recuperar, é mais ou menos isso, os 305 da corrida, mais os 100 de hoje, 405, né? O Mário Souza Lima aqui também dizendo que é interessante essa constância do Sanji, pode se dar bem na corrida longa? Pode, mas é a tal história. Para ele não chegar no pódio, é difícil de digerir para ele, principalmente no momento em que ele está tentando se impor na equipe, né? É, então, ele tem que ir para cima. Agora, o que ele não pode é cometer precipitações, como ele cometeu na Austrália e como ele cometeu ontem. Dois erros em duas corridas seguidas. O Luiz Júnior aqui fala: melhor o Sanji fazer o feijão com arroz do que tentar colocar tempo no Charles. Eu mudaria um pouquinho a frase, Luiz. Eu diria que é melhor o Sanji se preocupar com o dele e esquecer que existe o Charles Leclerc. Tirar o máximo possível do carro dele. Aí as coisas, a gente vai ver como as coisas podem acontecer. O Anderson Lott dizendo: bom dia, mestre, até quando a Mercedes vai continuar a nos abandonar? Olha, essa é uma pergunta que não tem resposta, Anderson, mas eu acho que aos poucos ela vai começar. Você vê o seguinte, o carro é ruim, mesmo assim ela está fazendo um trabalho de super equipe, porque o Russell é segundo colocado no Mundial de Construtores e ele é segundo no Mundial de Pilotos e ela é segunda no Mundial de Construtores, quer dizer, com um carro que é uma abóbora, eu acho que está fazendo um super trabalho. Vamos ver a hora que eles acertarem esse carro, né? É um carro que peca por excesso de downforce, de pressão aerodinâmica, não por falta, como é o caso da McLaren e da Williams. Se eles conseguirem acertar, uma pecinha, um cliquezinho que funciona na aerodinâmica, que faz tudo funcionar. Às vezes se consegue, às vezes não se consegue. Ano passado eles só foram conseguir em Silverstone e se tornaram o melhor carro da segunda parte da temporada. Então, eles que eu falo Mercedes, né? A Júlia Henriques dizendo que a jogar pelo treino livre, a Mercedes está considerando seriamente fazer sprint de pneu macio. Sim, porque ela demora mais a aquecer o pneu, ela tem menos pressão aerodinâmica, ela gasta menos pneu, né? Teoricamente, né? Nem sempre, mas eles não têm muito desgaste de pneus, ou eles controlam melhor o jogo de pneus. O Guan Yu Zhou, sem dúvida, vai, Júlia, ele fez 21 voltas com o macio, o Pérez fez 18, então são coisas que estão sendo consideradas. O Emerson Modesto perguntando, parece que as coisas não estão claras, né? Que horas começa a sprint hoje? 11h30, gente, 11h30. Olha, eu estou pondo esses horários aqui desde a segunda-feira, quer dizer, não deveria ter surpresa, né? Não, não sei por que essas dúvidas, né? E amanhã é às 10, então amanhã, domingo. O John Freitas perguntando se as Mercedes têm condições de terminar os top 5. O John, hoje é um pouquinho mais difícil, amanhã eu acredito que sim, acredito com bastante possibilidades, mas não descarto nem hoje nem amanhã, mas hoje eu acho mais difícil.
Meu Deus, o Kemerson Modesto perguntando aqui: que horas começa? 11h30. O Charles Câmara responde: 12 horas. Não é, 11h30. Vamos ver aqui. O Mário Souza Lima dizendo que a Sprint cria essa coisa de atrasar desenvolvimentos. Ela é legal, mas só reforça a vantagem de quem está na frente, ou seja, diminui competitividade. Mas você olha o grid mostra outra coisa. Você vê o Norris em terceiro, você vê o Magnussen em quarto, você vê o Joe em décimo. Não é muito por aí não, Mário. O Flávio Alberini. É, dizendo: bom dia, Lito. Vamos torcer para o Sainz se recuperar um pouco na sprint. Vamos, claro, claro. Ah, o Lucas Rebouças pergunta como está a previsão de tempo para esse fim de semana aí, mano. Não parece ter chuva mais nos horários que nos interessam, tá? Nos horários das corridas, mas apenas nesses horários. Do resto, a possibilidade existe, né? O Marcos Silva falando: obrigado, mestre. Você acha que alguma equipe pode apostar em um acerto para a pista seca? Seria loucura. Eu acho que todos apostaram no acerto para a pista seca, sim, viu? Porque a maior ameaça de chuva era só para sexta-feira. O OSM Souza dizendo: Lito, a FIA deve fazer algo para diminuir o popozinho dos carros, tipo liberar uma suspensão ativa e outros, ou vai deixar ser um problema para os engenheiros resolver do jeito mais difícil? Vai ser a opção B. É, suspensão ativa custa um dinheiro que nem cabe no orçamento das equipes hoje, e os carros estão com popozinho porque os engenheiros se negam a levantar o carro. Só isso. Então a solução existe, só que eles não querem adotar. Por quê? Porque perde desempenho. Então faz a tua opção. Cada um faça a sua própria opção. The NBA playoff action is non-stop at DraftKings Sportsbook, an official sports betting partner of the NBA. This week, new customers can bet just $5 on any team to win and get $150 in free bets if they do. Looking to turn a small bet into a big payday? Try DraftKings same-game parlays. Create your own parlay by combining multiple bets like which team will win, total threes made, total rebounds, and more. And right now, all customers can place a same-game parlay with three or more legs and get a free bet back up to $25 if one leg doesn't hit. Download the DraftKings Sportsbook app now and use code IHEART. Bet $5 on any NBA team to win their game and get $150 in free bets if they do. That's code IHEART. Only at DraftKings Sportsbook. Must be 21 or older. Virginia only. New customers only. Minimum $5 deposit. Restrictions apply. See DraftKings.com/sportsbook for details. If you or somebody you know has a gambling problem, call the Virginia Problem Gambling Helpline at 888-532-3500. O Vinícius Pereira dizendo que o Mick não é piloto para a Ferrari. Olha, ele não vai ser campeão mundial como o pai, mas sei lá, vamos ver o que vai acontecer com ele ainda. O Luiz Júnior dizendo, falando aqui, duas exceções de pilotos novatos na Ferrari: Felipe Massa e Charles Leclerc. É, os dois com carreira gerenciada pela família Todd. Os dois começando na Sauber e chegando já com alguma experiência. O Felipe teve um ano como piloto de testes. Então, era um novato, sem dúvida. Pouco, vamos dizer, pilotos com um ano e pouco, com 2 anos de experiência, por aí. Mas era esquema da família Todt, né? Que, na época, eles eram... O manager deles era o Nicolas Todt, filho do Jean Todt, que era o número um da Ferrari, né? E claro que esse aí houve um favorecimento, mas não um favorecimento que não se justificasse pela qualidade dos pilotos, né? Todos os dois vieram mostrar claramente que mereceram o tratamento que tiveram. Quer dizer, não é um caso tipo um Lance Stroll, um Nicolas Latifi. Não, não é. O Mário Felipe falando em relação a ultrapassagens,
a probabilidade de safety car, assim como aconteceu na Fórmula 3, não é interessante para mudar e dar emoção a mais na corrida? É, sem dúvida é. O Rafael Mito perguntando se o Max vencer, Lito, haverá uma luz no túnel para a Red Bull? Sim, claro que sim, claro que sim. O Mário Souza Lima falando que o Mick Schumacher só ganhou competição agora, quer dizer, só passou a ter uma competição dentro de casa agora, com o Mazepin, podia dormir ao volante, que ainda era melhor. É. O Luiz Daniel Soberal dizendo: gostaria que os homens da minha idade, 26 anos, fossem gentis e cordiais como o senhor. O senhor é um jovem sereno, me lembra meu avô. Que saudade, que admiração. Muito obrigado, muito obrigado. O Mário Souza Lima fala: o carro da Red Bull é bom, só precisa parar de quebrar, né? É, agora, uma coisa engraçada, por que acontecem essas quebras? Por causa das novas dimensões, por causa do novo chassi, os motores, os câmbios, todos tiveram que ser repensados, retocados, as paredes externas são mais finas, tudo também precisava aliviar peso. E isso causa um padrão de vibração diferente, frequências de vibrações diferentes. Tá? Então, junta isso com a nova gasolina, que tem 10% de álcool etílico, de etanol, junta essas novas vibrações, junta o porpoising, começam a acontecer quebras, no caso da Red Bull, se é o mais claro, sabe? Que são externas ao motor, fazem parte do carro, claro, mas são externas ao motor, quer dizer, são peças que sofrem com a vibração, né? Principalmente. Então, no primeiro caso da Red Bull, no Bahrein, aquela vibração toda, aquele porpoising, né, que ela fez a gasolina vaporizar dentro do tanque, é uma gasolina diferente, é uma gasolina que criou dificuldades enormes para os engenheiros de motores, que eles não tinham a experiência que tem, por exemplo, no Brasil, de trabalhar com etanol misturado ao combustível, que causa muita diferença. Se vocês se lembram, quando o motor álcool foi lançado no Brasil, o que quebrava, o que tinha de componente que não se dava bem com álcool e abria o bico, era uma grandeza, né? Então, é mais ou menos isso que acontece. Então, são defeitos facílimos de corrigir, mas dificílimos de prever. Então, essas coisas que estão acontecendo derivam também do pouquíssimo tempo que se teve de pré-temporada. Estão acontecendo quebras que deveriam ter acontecido normalmente numa pré-temporada mais longa. O Matheus Rodrigues perguntando: Lito, para que se viu esse segundo treino livre? Em condições normais, as Mercedes estariam com um ritmo melhor? Olha, serviu para testar a durabilidade de pneus, que praticamente não foram testados na sexta-feira. Basicamente isso. E as Mercedes tiveram um ritmo bom nesse segundo treino, né? O Gustavo Basso, obrigado pelo super sticker, dizendo que equipes têm que... Ah, ele está fazendo uma brincadeira. Tem que testar assoalhos de gesso. Tá bom. O meu queridíssimo amigo Gil Molly, lá de Nova York, ele está em Miami agora. Isso eu sei porque o Drugovic só conseguiu o 12º tempo em Imola. Sei, Gil. Foi porque ele ficou embaralhado no trânsito. Ele não estava chovendo. E pista seca é diferente de pista molhada, a estratégia. Mesmo que teu pneu esteja se desgastando, você tem que ficar na pista, porque a pista vai melhorando volta a volta. O lugar natural dele, durante o qualify, no molhado mesmo, era quarto. No final, ele parou nos boxes, quando ele voltou, ele não conseguiu pegar uma brecha de pista, a pista melhorando, tanto que na última volta, a pole mudou de mãos 4 vezes, porque a pista ia melhorando. E ele foi caindo, acabou em 12º, e o Enzo... Teve um momento que eles eram 3º e 4º. O Enzo Fittipaldi em 3º e o Drugovich em 4º. Terminaram em 14º, em 12º e 15º. Vamos ver agora, né, essa corrida,
O problema é que eles não vão pegar nem benefício de grid invertido, vão ter essas posições no grid das duas corridas. Mas eles têm chance de recuperar posições. O Patrick Silva. Bom dia, Lito. Tu acha que a Ferrari irá liberar mais potência, visto que o motor será trocado na próxima corrida? Sainz já está com motor novo, certo? Eu não sei se vai ser trocado na próxima corrida. Você tem essa informação? Eu não tenho. Mas ela trabalha sempre com os mapas variando, né? Sempre. E muitas vezes, em vez de o motor, normalmente eles só vão para o mapa mais agressivo na prova de classificação, tá? Principalmente assim, no Q3. Nas outras corridas, nem tanto, né? Nem tanto. Durante a corrida, nem tanto. O Charles Câmara me pede a tarefa impossível. Eu só vou colocar aqui para vocês verem que não é má vontade, é que não dá tempo para isso. Lito, resuma, sim senhor, doutor, como foi a manobra do Bernie Ecclestone nos anos 80, quando deu poderes para a equipe em troca dos direitos comerciais da Fórmula 1. Ele convenceu todo mundo, com razão, que ele era o cara certo, que ele era o melhor comerciante dali de todos, que ele traria bastante dinheiro para todo mundo, mas que ele seria o responsável por toda a promoção. Simplíssimo, foi isso. Espero ter lhe satisfeito, majestade. O Tiago Portilho perguntando se a Mercedes está com saudade dos acertos que o Bottas fazia no carro. Não era isso, com certeza. Não é isso que está acontecendo. Não tem quem dê acerto naquele carro ali. O Eric Nascimento falando, existe alguma expectativa, perguntando se existe alguma expectativa do Brasil na Red Bull em 2023. Olha, não dá para descartar não, Eric. Pode ser sim. Mas o caso O contrato do Pérez termina esse ano, o do Gasly termina em 2023, o Gasly já deixou claro, ele deixa todo ano, que ele quer um lugar, sim, na equipe principal, né? Na nave-mãe, e a Red Bull sabe que pode perdê-lo, né? Mas o Pérez também está fazendo o que pode. O Michael Cagliari perguntando se os bons resultados da Haas vão ser constantes daqui para frente, pois na Austrália ela ficou muito atrás. Na Austrália foi uma fora, né? Foi um acidente de percurso, mas é um carro muito melhor do que o carro do ano passado. É, deve ter bons resultados, sim, ao longo do ano, mas sempre deve ter subidas e descidas. Nenhum carro se adapta perfeitamente a todos os circuitos. Tem uns ou outros que não vão dar. O Carlos Eduardo perguntando por que que tem... não sei porque não apareceu na tela agora. Vamos lá. Perguntando por que muita gente repetindo a história dos pilotos irem para tudo ou nada. Não estou entendendo. Também não sei por que isso. A corrida é amanhã, né? Então, bom, eles vão... Claro que eles vão com um pouco mais de risco. Tem mais pontos esse ano no Sprint Race do que tinha o ano passado. No ano passado era 3 para o primeiro, 2 para o segundo, 1 para o terceiro. Agora tem ponto do primeiro ao oitavo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É um incentivo a mais, mas o principal é ganhar posição para o grid de amanhã, né? Que é a corrida que conta é de domingo. O Alain Ruggiero dizendo que não é tão simples a situação da Mercedes. Nos setores onde não há problema com as soalhas, eles também não são rápidos. Tudo bem, Alan, não são rápidos, mas por causa do programa do porpoising. Porque para evitá-lo, eles trabalham com o carro mais alto, tá? Levantam mais a traseira, né? E usam, fazendo isso, você expõe mais a asa, aumenta o arrasto. Quer dizer, o carro, em todos os momentos, ele tá trabalhando mais alto do que os outros. Então, em qualquer setor, isso vai se manifestar. Mas o problema é a mesma coisa, né? O problema é sempre o mesmo.
O Kaique Ribeiro perguntando aqui que horas vai ser a corrida de hoje. Perguntou às 11h13. É daqui a 2 minutos, Kaique, às 11h30. O Mairo Felipe perguntando se eu acho que a possibilidade do Enzo Fittipaldi bem na corrida de hoje. Olha, eu tenho esperanças que tanto ele quanto o Drugovich vão bem, mas estão nadando em 12º e 15º, né? O Wesley Santos, né, dizendo que é muito bom me ouvir, obrigado, mesmo discordando em algum ponto, faz parte. Qual conselho o senhor daria para o Russell se firmar como primeiro piloto da Mercedes? Esperar o Hamilton se aposentar, e ele sabe disso. O Leonardo me faz aqui também, um Leonardo Lima, me faz um elogio. Parabéns por continuar a ser a voz da sensatez e ter comentários isentos. Vejo muitos torcedores por aí que se dizem jornalistas esportivos. Você é exemplo para todos. Muito obrigado, muito obrigado. Bom, gente, estamos chegando ao fim aqui, né? Quase na hora da largada. Né? Para você, que seja quem for aí, que está perguntando até agora que hora vai começar a corrida, começa agora, às 11h30, gente, às 11h30. Agradecer aqui ao superchat do amigo Zé Libório. Ele está fazendo uma previsão. Se tudo der certo, a Ferrari vai transformar os touros em bezerros. Vai ser uma disputa maravilhosa. Acredito que sim. Abraço, abraço, gente. Olha, estamos começando aqui, estamos na hora já da prova de... Opa! Da prova sprint. E vamos ver aqui, pneus de cada um. Mas começando a prova, gente, eu vou encerrar aqui, tá? Pronto, vamos ligar. Mas é nosso último. O Vitor Frutuoso dizendo que, infelizmente, ele está sem televisão. Que pena, né? Que pena. Acho que vai ser uma boa corrida. Gente, a Júlia Henrique já deu aí uma dica, que está quase todo mundo de pneu macio, mas bom. Basicamente é isso, gente. Vamos ver a corrida aqui e a gente volta amanhã, 1 hora antes da largada. A largada amanhã, não se esqueçam, é às 10 da manhã, às 9 da manhã, a gente começa o esquenta da corrida aqui, tá bom? E no domingo à noite, 8 da noite, eu e o Sérgio Siverdi vamos estar analisando, vamos fazer uma primeira análise do que aconteceu na corrida de domingo, tá? Eu fico por aqui hoje, só volto em caso de alguma coisa excepcional que justifique aqui alguma explicação, alguma live. Mas, em princípio, é amanhã, às 9 da manhã, 1 hora antes da largada da corrida. Vamos ver quem vai largar de pneus médios, o Latifi e o Mick Schumacher e o Kevin Magnussen. Essa era a última informação para hoje. Obrigado, gente. Um abraço grande, até amanhã, 9 da manhã, não se esqueça. The NBA playoff action is non-stop at DraftKings Sportsbook, an official sports betting partner of the NBA. This week, new customers can bet just $5 on any team to win and get $150 in free bets if they do. Looking to turn a small bet into a big payday? Try DraftKings same-game parlays. Create your own parlay by combining multiple bets like which team will win, total threes made, total rebounds, and more. And right now, all customers can place a same-game parlay with 3 or more legs and get a free bet back up to $25 if one leg doesn't hit. Download the DraftKings Sportsbook app now and use code IHEART. Bet $5 on any NBA team to win their game and get $150 in free bets if they do. That's code IHEART. Only at DraftKings Sportsbook. Must be 21 or older. Virginia only. New customers only. Minimum $5 deposit. Restrictions apply. See DraftKings.com/sportsbook for details. If you or somebody you know has a gambling problem, call the Virginia Problem Gambling Helpline at 888-532-3500.